Cabo de Rio Preto, Zé Maria cobra escanteio, a zaga do América tira a bola, volta para o Super Zé que cruza. Basílio ajeita, César toca de cabeça e o zagueiro salva o gol com a mão, pênalti. Agora você vai ver uma cena engraçada. O Vaguinho bate o pênalti, o goleiro Luiz Antônio, que depois jogaria no Cruzeiro, defende, mas o árbitro alega que ele se mexeu e manda voltar. Aí o Vaguinho bate novamente, o Luiz Antônio defende, mais uma vez o juiz manda voltar. O Corinthians troca até de cobrador, o Russo cobra, o Luiz Antônio pula bem, mas aí a bola entra. 1 a 0 para o Corinthians, hein? Que dureza! Segundo gol do Corinthians, Zé Maria levanta da direita, Laércio, zagueirão bate, Basílio completa para o gol de Luiz Antônio. 3 de maio de 75 no Pacaembu, Corinthians 2, América de Rio Preto 0. Alô Rio Preto, que fim que levou o rei? Onde está o Sapucaia? Onde está o Celino? Onde está o Dirceu?